Olá, o programa Zootropo aqui na Reserva Cultural sai na frente nas comemorações de 60 anos de carreira de José Mojica Marins e de 50 anos do personagem Zé do Caixão. Aqui ao meu lado, como eu acabei de falar, José Mojica Marins. Oi, é um prazer realmente. Umas saudações aos ouvintes, telespectadores, né? Estamos aí para perguntas e respostas, à vontade. Vamos lá. O que tem nesses 60 anos de carreira e 50 anos de Zé do Caixão a comemorar? Nossa, eu acho que temos tudo a comemorar, né? Que eu fui, assim, um personagem, queira ou não, se eu não entro, o cinema realmente acabava. Porque houve realmente nos anos 60, aí fechou Vera Cruz, Maristela, Multifilmes, Cinédia no Rio. Aí os jornais começaram a dizer, é o fim do cinema nacional, é o fim. Aí eu realmente juntei a imprensa toda, né? Peguei uma reflex, falei, é o fim de cinema de estúdio. Começa agora o cinema independente. E aí começaria realmente o nosso cinema, porque naquela época você entrava para fazer um filme levava 6, 7, 8 meses. Basta dizer que A Meia-Noite Levarei Sua Alma, eu levei 9 dias. Então era uma questão de você ter uma liberdade de fazer as coisas e não ficar preso a equipes que eles te punham 40 pessoas numa equipe, mas para que 40 pessoas? Eu, a minha fita, fiz agora a Encarnação do Demônio, com 10 pessoas dava, eles contrataram mais 10 que ficaram na reserva. Mas eu acho que aquela calamidade que a Vera Cruz, Multifilmes, Maristela, punha de técnico, não tinha que ver nada com cinema independente. Então hoje dá para se fazer uma fita com 6, 7 pessoas se jogando lá, se faz um filme, né? E você imaginou que assim que começou, há 60 anos atrás, a sua carreira, você imaginou hoje comemorar 60 anos de carreira? Você imaginou chegar tão longe assim ou não? Não. Não. Dentro de mim, que tinha nascido dentro de um cinema, né? Vila Mariana, depois realmente me criei no Cine Santo Estevão, na Lapa, sempre vendo cinema, né? Eu jamais imaginaria, eu queria fazer cinema. Basta dizer que aos 8 anos, no lugar de uma bicicleta, eu quis uma câmera de 16mm. Meu pai me deu, eu comecei a filmar uma série de coisas que ainda às vezes aparece alguma coisinha na televisão, né? Eu falo, porra, isso aí fui eu que fiz. E era garotão. Mas claro que a gente não imaginava. Eu fui muito amigo do Persão, Glauber Rocha, Rogério Sganzella, principalmente, o Glauber falava, isso vai durar, Mojica, 2, 3 anos, aí acaba. Eu falei, então vou aproveitar esses 2, 3 anos. E com esses 2, 3 anos, são 60 de carreira e 50 de Zé do Caixão. Você mencionou o Glauber Rocha e o Rogério Sganzella, que eram dois entusiastas do seu cinema, né? Eu queria que você falasse a respeito do Glauber e também do Rogério. É, que também foram pessoas que deram muita força, né? Você era sempre massacrado pela crítica, pelos jornalistas, por gente especializada no cinema, por acadêmicos, e esses dois grandes nomes do cinema sempre apoiaram o seu trabalho, né? Glauber uma vez veio no meu estúdio para ver o que eu ia fazer, né? Eu estava em cima, numa caixa d'água. Falou, Mojica, o que é que você pretende fazer nessa caixa d'água? Falei, não, isso aqui vai ser um rio. Vem um barco por aqui, né? O Zé desce e está numa mata. Nossa, ele achou aquilo assim uma coisa muito engraçada. Chegou no rio, fez a maior gozação, juntou um grupo de outros cineastas que gostavam do meu trabalho e falou, pô, vocês não entendem. Eu fui ver o trabalho desse homem. Esse homem vai fazer o quê? Ele está brincando de fazer cinema, não faz cinema, né?
E ficou todo mundo assim, porra, mas é verdade, porra, então a gente está iludido, tão iludido, tal. Aí sai, realmente, à meia-noite, e esse homem dá uma olhada na fita, fala, não é possível. Foi quando ele lá, num dos maiores cinemas da Cinelândia, ele se levantou, gênio, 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 acenderam as luzes e tal. Falou, porra, esse homem fez um rio dentro de uma caixa d'água, né? Então ele começou a achar, eu realmente, e os seguidores dele seguiram atrás, né? Um dos homens mais criativos do nosso cinema. Tanto ele, Persão, Jair Ferreira, Rogério Sganzella, né? Me viam assim como realmente algo a ser imitado, a ser seguido, né? Eu participei de algumas escolas que havia do governo e tal, me levavam para dar uma aula. E quando eu ia dar aula, nada, os caras com livro, eu falei, não, nada de livro, não adianta, traz uma câmera aqui, é com câmera que tem que se fazer. Porque você, indo só pela teoria, você não chega a nada. Por mais que o cara dizia, eu tenho isso, tal, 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 não tinha. Eu tive o apoio do Reichenbach, que pertencia uma dessas escolas, dizia, não, esse homem está certo. Se não for na prática, realmente, cinema de teoria, todo mundo sabe. Mas o problema é fazer na prática. Pegar a câmera, saber onde pôr, por que pôr, os ângulos, como tem que fazer. Não seguir aqueles negócios que eles punham os livros, tudo por metro, não tinha nada disso, né? Você ter as lentes para ver até onde ia o foco e aí você trabalhava. O que não se podia era trabalhar com uma lente só. Porque há muitos planos, você tinha que trabalhar com 4, 5, 6 tipos de lentes diferentes, principalmente a zoom, que tem muita coisa para se ver. Já nem sei se hoje usa esse zoom mais, né? Mas a zoom tinha realmente uma grande qualidade que você podia fazer muito trabalho com ela, né? E uma das características do seu cinema foi sempre a criatividade, né? Você com pouca coisa conseguia fazer muita coisa e transformar, como o senhor falou, uma caixa d'água num rio, né? E recentemente, no Encarnação do Demônio, foi a primeira vez que você trabalhou com uma verba, que foi grande, uma equipe grande, né? É mais difícil trabalhar com recursos ou trabalhar com pouco? Olha, eu, para mim, com poucos recursos, eu me sinto mais à vontade, mais para a criatividade. Eu fico doido quando ia fazer alguma coisa na Encarnação. Não, isso aí a gente pega aí e faz aí, a tecnologia está levada. Eu falei, mas não é a mesma coisa do que a coisa artesanal. Então eu devo agradecer ao Paulo Sacramento, né, aos irmãos Gulano, que me deram essa liberdade. Falaram, não, se ele quer fazer um negócio artesanal, vamos deixar. Então me deixaram fazer, né? Pô, eu ia pôr uma mulher dentro de um posto de baratas, queriam arrumar barata de mecânica, pô. Eu falei, não, minha mulher, se não tem quem entra, minha mulher entra. Ela entrou no posto e daí? Não era problema, não tinha, né? Então há coisas que a gente tem de tudo aqui no Brasil. Basta anunciar para fazer isso e tal. E a gente tem os circos que saem por aí com coisas tremendas. Eu que já fiz parte de faquir, comer gilete, comer vidro, deitar realmente. Eu fiquei 24 horas deitado na São João, em cima, realmente só de pregos, né, dentro de um caixão. E com uma cobra andando. E aquilo ficava assim de gente para ver, né? A cobra não era venenosa, então falei, tudo bem, vamos lá, vamos fazer, né? Mas eu não estava com medo dos pregos, das coisas, né? Eu estava com medo realmente que a cobra, sei lá, podia te enrolar e te enforcar lá dentro, isso aí é só que eu me tinha medo, o resto era tudo normal. E, Mujica, também há um misto de folclore e realidade em muitas histórias que contam a seu respeito. Uma delas é que os figurantes, muitos deles, quando vão fazer um teste para trabalhar em seus filmes, acabam desistindo com medo realmente de fazer esses testes com barata, rato, etc. O que tem de verdade e o que tem de mentira nessas histórias aí?
Olha, o problema de barata, a pessoa enfrenta, às vezes em casa, entra realmente numa cama, uma barata correndo, o cara pula e tal. Então, eu acho que falar das baratas é uma coisa normal. O problema do cara pegar em fio elétrico, também eu achava uma coisa normal, né? Você em casa tem que mexer e tal. Claro, você põe o cara numa bacia de água e pegar em 120, aí fica 240, mas... Eu, quando punha a pessoa, eu tinha um médico que via o coração e tal, se a pessoa realmente podia passar por aquilo. Então, sempre eu tive médicos presentes. Fiz teste forte, né? Fiz teste das pessoas, as meninas seminuas, se arrastar de um lado, homem e tal. E para ver quem comia mais minhoca, que aí tinha um prêmio especial e tal. Então era uma luta. E quando eles pegavam as minhocas, qual era o segredo? Era deixar o cara um dia sem comer. E o que vinha pela frente, ele com fome, ele ia. Então você punha um bom tempero em cima das minhocas, elas pulando. E os caras caíam matando, comiam minhoca como se comia um espaguete, coisa parecida, né? Então eu não vi muita coisa nisso. Eu me lembro que foi até o Silvio Santos uma vez, querendo realmente o programa dele. E isso me meteu a vários testes meus, ficando de cabeça para baixo, tomando uma champanhe. Aí ele falou, olha, eu acho isso legal, então não tem nada assim que você põe a vida do próximo em perigo. E o Silvio falando, tudo bem que ele estava começando e tal, mas era uma força, né? Antes eu já tinha um outro que depois passou as forças para o Silvio, que era Manuel de Nobre, que gostava do meu trabalho, me ajudou muito, dando os conselhos para mim seguir os caminhos. E eu realmente segui Stanislau Ponte Preta, São Viano Cavalcante de Paiva, gente forte que me deu força para mim chegar onde cheguei. E um dos seus grandes parceiros na comunicação, eu digo comunicação porque foi além do cinema, né? Vocês trabalharam juntos em quadrinhos, na televisão, se não me engano até no rádio, foi Rubens Francisco Lucchetti. Eu queria que você falasse um pouco de Rubens Francisco Lucchetti. Olha, Rubens Francisco Lucchetti, eu considero ele um dos maiores criadores em história de terror, história de aventura, né? Ele me deu realmente muita força dentro dos meus quadrinhos que fez, que até hoje estão atrás, né? Eu tive um amigo que passou a mão aqui e disse que ia levar para não sei o que, tirar xerox, agora disse que não acha os quadrinhos, né? Então eu vou ter que realmente falar com o Rubens e pegar, porque ele tem todos os originais lá. Mas ele batalhou muito comigo na criatividade. Até em televisão, ele tentou me ajudar no que podia, no rádio. Então eu devo muito a Rubens Francisco Lucchetti. Infelizmente, muita coisa tem sido cortada, porque o filho dele não deixa nem você chegar perto dele mais agora, né? Então o filho está realmente podando praticamente o pai. E por mais que eu acho o Marcos Aurélio um lutador, ele não chega nem 20% perto do que o pai foi. Então eu acho que ele tinha que liberar o pai, que nós temos tão poucos criadores, quase todos já partiram, né? E deixar o pai realmente à vontade para fazer, falar das coisas que ele gosta e assim por diante. Mas eu acho que no momento ele está sendo muito podado. E você entende que depois do reconhecimento internacional com o Coffin Joy, o país, o Brasil, começou a te reconhecer após esse reconhecimento de fora? Infelizmente é o Brasil. Precisa os gringos lá fora te elogiar, te pôr, para que os críticos daqui começam a te dar valor. Se você não ganhar força lá fora, aqui você não ganha. Depois que os caras grandes te elogiam, te põem lá em cima, aí começam os caras a te reconhecer aqui e começar a querer aparecer como homem,
que reconhece o gênio, coisa parecida. Nós tivemos aqui muitos críticos fajuto. Porque se a gente analisar os maiores críticos que nós tivemos, eles tentaram fazer cinema e não conseguiram. E por estar frustrado, quando havia um iniciante, se eles podiam podar, podavam, não ajudavam. A gente estava falando do reconhecimento da crítica, né? O público foi uma amostra agora, a gente estava vindo aqui para a entrevista, andando aqui na Avenida Paulista, as pessoas pararam para tirar foto com você. Isso acontece normalmente, assim, você vai sai da sua casa, vai numa padaria, as pessoas te param para tirar foto, pedir autógrafo, conversar? No meu bairro não, porque eu já vivo há mais de 40 anos, né? Mas saindo para outras cidades, outros estados, eu vim agora de Goiás, era para todo lado que mandava, o pessoal, é o Zé do Caixão, então pega. Somente indo para outro estado, pegam direto. Apesar de ser um nome internacional, a gente identifica muito o senhor com a cidade de São Paulo, especialmente a região central, né? Você está ali há mais de 40 anos. Qual que é a sua relação com a cidade de São Paulo, em especial com o centro da cidade? Eu praticamente nasci no centro. Vila Mariana está bem perto do centro. E fui criado realmente no centro, porque eu sempre tive o meu escritório central. Para pegar toda a parte realmente de São Paulo, né? Então eu me dou muito bem lá, o povo me respeita muito, né? Não sou um elemento que eles tiram graças, tal. Não, é um respeito total. Chego, olha, estou vendo o seu programa, quando sai seu próximo filme. Então, eu acho isso muito bacana. E quem sabe por não ter um nariz arrebitado, como muitos caras que faz uma pontinha na televisão, já não quer dar o topo para qualquer um, escolhe esse é o rapaz. Se a moça for bonita, ele dá autógrafo. Se a moça realmente não teve a sorte de nascer tão bonita, ele... Não tenho tempo, não posso dar autógrafo. Mas é porque a moça não interessou a ele, né? Ou coisa parecida, tanto mulheres para homem, como homem para mulheres, né? Então eu acho uma coisa chata. Eu acho que o artista tem que estar para criança, para idosos, para mulheres, para homem e assim por diante. Você está com essa ideia de fazer um curta agora na Cinemateca. Queria que você falasse desse seu projeto do curta e também que perguntasse se está em vias de produzir, de ser lançado, ser produzido o seu próximo longa-metragem. Segundo estou sabendo, há um longa que está preso há muito tempo. Que eu não sei o que realmente acontece, né? Até o nome é meio chato, parece que rogar uma praga é a praga, né? E essa praga está há 15 anos feita. Rogênio Pupo, que é um elemento que lida aí com muitos filmes e outros, vem segurando. Eu cheguei ao ponto, falei, acho que ele está segurando a fita para quando eu morrer ele soltar. Só pode ser isso. A fita está pronta há 15 anos. E ele vai levando no banho-maria, vai levando, né? Eu falei, eu vou cair matando em cima dele agora, ou ele solta a fita, ou eu mesmo pego e a fita está realmente terminada, está na mão dele. Mas aí a gente vai ter que realmente dar uma prensa forte e acho que é um filme que merece ser visto. É o último filme de uma grande diretora de televisão, que foi Wanda Cosmo, né? Ela faz uma bruxa. Ela está muito bem, os atores estão muito bem. Então a fita deve ser vista enquanto eu estou vivo, né? Que eu posso dar a força que for. Pô, depois que eu morrer, vamos fazer homenagem. Então, eu acho a coisa mais chata fazer homenagem depois que o cara morre. Será que ele vai voltar de lá para cá? Não, ele vai para um outro canto, sei lá para onde vai. Então tem que fazer enquanto a pessoa está viva, eu acho isso muito bacana. Então eu vou cair em cima do gênio para ver se essa fita sai ao menos no ano que entra. E o curta da Cinemateca? É, a Cinemateca está realmente para fechar, né? Falta, né, realmente de verba do governo, né? Eu acredito que, segundo os diretores, ela não chega até o meio do ano que vem. Eu acho que até março do ano que vem
ela fecha. Então eu queria fazer realmente esse curta com eles, conversei. Eles estão à vontade, o que poderem me ajudar, ajuda. A diretora até se prontificou, se for o caso, ela põe dinheiro até do bolso dela para fazer alguma coisa legal e chegar na nossa presidente Dilma, né? E dizer a importância que tem uma cinemateca. Com os problemas dos filmes ainda em negativo, de guardar isso. Para onde vão esses filmes se fechar? Vão ficar o Deus dará, né? É, vai para a mercadoria lá fora, vão jogar tudo fora. E é a coisa mais chata, você ter uma obra que você levou anos e anos para fazer, de repente ver ela ir para a lata do lixo, eu acho isso uma coisa realmente chata. Mas eu acho que eu vou encontrar, não só em São Paulo, como em outro estado, pessoas lutando para que a Cinemateca não feche e que haja um pouco de mais ajuda do governo para a parte cultural. Quando eu digo a parte cultural, me refiro a cinema, histórias em quadrinho, me refiro a rádio, televisão e coisa parecida. E você pode nos adiantar o que vai ser nessa efeméride aí dos 60 anos de carreira e 50 anos de Zé do Caixão? O que vai ser lançado? O que vai ser? Os DVDs vão ser relançados? Vai ter livro? Vai ter? O que vai ter nessas comemorações? Bem, vem aí um DVD com 9 filmes, né? Alguns até inédito, lançado, então vai ser solto. No Rio eles estão fazendo um livro de brochura de 666 páginas, é página que não acaba mais, né? E que eu sei há muitos curtas feitos sobre a minha vida e tal. Então, a hora dos 50 anos, eu gostaria que todos eles se reunissem, cada um projetasse seu curta, o seu livro, as suas crônicas, ou coisa parecida que se refere ao nosso cinema e principalmente ao meu cinema. Quando eu me refiro ao meu cinema, é porque não temos outro. Eu comecei o terror. Agora nós temos somente um homem que eu dei os maiores parabéns, que me acompanhou realmente no Rio, é o Rodrigo Aragão, que fez 3 fitas do gênero realmente fantástico. Então eu gostaria, porque nós estamos num país onde temos maior folclore, lendas, matas bonitas, águas que não acaba mais, e as mulheres mais lindas do mundo, brasileiras, né? Então, temos que aproveitar isso. Então, nós temos que dar mais valor ao que é nosso e começar realmente a entrar em união com os gringos para ver o que se pode fazer para se vender lá fora e se vender aqui dentro coisas dos gringos que falam sobre o nosso cinema, sobre os nossos trabalhos culturais. O nome desse programa chama Zootropo. E o subtítulo dele é Revelar para você o que o cinema te revela. Então eu pergunto para José Mujica Marins, o que o cinema te revela? Eu acho que no cinema você pode ver aquilo que tanto se fala que existe. O espírito, a alma, a essência de cada ser. Então o cinema te dá realmente essa força. Você vê tudo aquilo que está dentro de você e você pôr para fora. Então eu acho isso impressionante. É mais forte que um livro, que são imagens que se mexem e o livro não se mexe. Então você vendo o cinema, aquilo se mexendo, legal, bacana, eu acho que você se sente mais à vontade até para ir para outra dimensão que não sei qual será delas. Mas você vê missão cumprida aqui na Terra. A praga do mês! Essa é uma praga que vai para a TV Cronópios. E para você que realmente desprestigia os que são mais fracos,
para as pessoas realmente que despreza os idosos, que você também vai ser idoso amanhã. Então, essa praga pega. Que seus cabelos se convertam em ácido e desça pelos seus olhos, cegando completamente. E continue descendo até suas partes íntimas. E que você sinta as dores do inferno por toda a eternidade!